Olá, sou o Dr. Renato Fraga, cirurgião dentista. Estou aqui para esclarecer algumas dúvidas pertinentes à odontologia. Respondendo então uma pergunta que me foi encaminhada, do Fabrício Dutra, ele diz: Doutor, será que eu tenho bruxismo? Pois bem, o bruxismo é uma manifestação que é importante a gente orientar a pessoa para ela se autoavaliar. É um problema também que se manifesta de modo bem sutil no início, se estabelece com um grau relativamente severo ao longo dos anos, e quando a gente realmente percebe a presença dele, ele já está num estágio bem avançado. O primeiro sinal, absolutamente o primeiro sinal que pode corresponder a esse distúrbio é a gente observar que constantemente nós estamos encostando os nossos dentes. O hábito de encostar os dentes é inadequado, é ruim, não é funcional. Isso já é uma coisa que fere a função normal do nosso sistema mastigatório. O bruxismo, propriamente dito, ele começa a se revelar, a mostrar presente, quando a pessoa já começa a apresentar sinais de fadiga, principalmente de musculatura, articulação e sinais evidentes de desgaste nos dentes. Explicando que enquanto ainda está na parte muscular e articular, a gente consegue reverter muita coisa. Mas quando o problema já aparenta nos dentes, dificilmente a gente consegue reverter esse efeito. A gente vai conseguir estabilizar naquele ponto. Então, o primeiro indício, a primeira situação em que a gente percebe que nós, todos nós, não vou dizer que dentista está isento disso também, né? Mas qualquer um de nós que percebermos os nossos dentes, a gente apertando os dentes, encostando os dentes, com força excessiva e sem a devida funcionabilidade, a gente já pode caracterizar isso como uma parafunção. Bruxismo é uma das parafunções. Os nossos dentes foram feitos para mastigar. O único momento que admite-se contato entre os nossos dentes é durante a mastigação e algumas literaturas dizem durante o movimento de deglutição. Em tese, nem mesmo durante a mastigação nossos dentes deveriam ter contato. O tratamento do bruxismo basicamente é feito com um dispositivo também intraoral, né, uma plaquinha, onde ela vai tentar preservar a distância que deve existir entre os nossos dentes, normalmente. Se a gente tem agora o hábito de encostar os nossos dentes, de morder os nossos dentes, se a gente tem um agente interpondo ele, como é a plaquinha, essa plaquinha vai fazer a gente lembrar que, opa, tem coisa errada, aquilo ali tem algo a mais dentro da minha boca, eu não devo ficar mordendo isso. É uma interceptação de hábito. Apesar de ser um dispositivo bem simples, ela consegue eliminar vários dos efeitos que o bruxismo consegue promover na nossa arcada dentária.